Caraca, galera, alguém lembra desse jogo, na moral? Véi, esse jogo era muito bom, sério, galera. Tanto é que nos primeiros dias desse jogo eu viciei. Sério, galera, eu tô no level, eu tô nesse level aqui, ó, level 59, desde o primeiro update desse jogo. Tipo, nem atualizou realmente e eu já tava level 59 porque eu tava competindo top global, tá ligado? Pra quem não sabe, acho que eu era top 30 level. E olha, mesmo assim, é um level muito alto, cara. Tipo, eu tô na metade ainda, sabe? Aqui do levels, velho. Então, tipo, eu ganhava 1% por partida, mas era bem legal. Às vezes, sei lá, 0.5, o negócio era absurdo. Mas tudo bem, o que, que a gente vai ver aqui é o que lançou, rapaz. Esse jogo é muito bonitinho, na moral. Olha isso, galera. FK Gens, Character Testing. Cara, vamos ver os personagens que lançou, porque é aqui que a gente testa, tá ligado? Deixa eu matar minha saudade aqui, velho. Vamos ver aqui os personagens, tipo, na minha época. Ó, agora eu vou falar. Lançou até o Bakugou, cara. Foi o limite aqui, então... Nossa, tem muita coisa, cara. Na moral, lançou muito personagem. Bom, bora testar aqui esse Akuma aqui, né? Ele é de Fire Force, então... Deixa eu tirar aqui a... Ah, minha skin, né? Nossa, eu tô com a skin, velho. Isso é um pouquinho chato, mano. Eu vou tirar aqui. E olha, cara, eles fizeram um lobby de level alto, cara. Como assim? Meu amigo, eu tô level alto, então, galera. Vocês viram, né? Bom, deixa eu tirar aqui a skinzinha, né? Desequipe, pronto. Agora a gente vai ficar com a skin do personagem. E olha, agora tem até assistente, mano. Nossa, esse jogo tá muito insano, na moral. Vai falar que não tá detalhadinho, né? Ah, meu amigo, é o Farmas. Mas tudo bem, bora testar agora, né? De novo, cadê o training, né, velho? Ó, height level ali, ó. Server, mais 40. O que eu quero é test in place, ó. Mas já tem o pessoal level 90, level 100. Cara, esse jogo mudou muito. E ainda tem 5k de player, cara. Isso daqui é muito ainda, realmente. E olha, o evento de Natal deixou tudo nevando, tá tudo branco. Vamos ver, galera. Agora sim, ó, já tem até um poderzão. Esse daqui é o Bakugou, então eu já tinha visto. Vambora ver aqui uns personagens insanos. Vou começar até pela Saber agora, velho. Saberzona, primeiro ataque. Ah, não, Sabertinha. Sabertinha. Tá, é um ataquezinho. Olha essa Excalibur, filho. Que isso? Cara, deixa eu testar. O sonzinho, né, galera? Porque haja o sonzinho aqui. Não pode faltar, né, meu irmão? Olha isso, cara. Não, não, não. O sonzinho não pode faltar. Na moral. Beleza, deixa eu testar agora aqui o Gojou. Não, o Gojou já tinha visto. Kaneki, vai. Beleza, ó. Kaneki, atualização. Primeiro ataque. Segundo ataque. Terceiro. Caraca. O Kaneki é apelão, mano. O Kaneki é muito apelão. Ele ainda tinha uma aura. Na moral, o Kaneki é muito quebrado, velho. Ou eu acho que o Kaneki é o mais quebrado atualmente, pelos que eu tô vendo aqui. Será que consigo ativar o Shift Lock? Consigo, consigo, tá. Ó, Go Strike, caraca, mano. Tá muito, tipo, muito top, cara. Vamos ver aqui esse personagem. É amigo mim, mano? Acho que é amigo mim de Halloween, velho. Ai, amigo mim de Halloween. Caraca, velho. Não, esse jogo tá muito top. Caraca, mano. Não, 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 não. Olha essa Explosion, cara. Não, curti, curti, curti. Beleza, vamos colocar outro personagem aqui, ó. Naruto. Mano, Naruto, vocês caminham, hein? Ó o hitzinho. Vai brincando. Não, esse jogo melhorou, galera. Ele foi melhorando com o tempo. Eu só acho que eles erraram foi demorar pra atualizar, mano. Olha isso, mano. Caraca, se juntando a Bijudama, né, velho? Igual tipo, nos ataques de Naruto Storm e tudo mais. Deixa eu ver agora outro. Ó, tem o Q também, tá, o Q acho que não muda muita coisa. Tem o Levi também agora, mano. Não, deixa eu testar esse Levizeira. Beleza, primeiro ataque, esse é o segundo, terceiro e o quarto. Que isso, mano. Mas aí eu acho que já saiu um pouco de ataque com o Titan, né, velho? Você é louco, cara. Caráter, vou colocar agora, mano, Katakuri. Mano, Katakuri, ó, First Mush, beleza, o segundo. Ah, nossa, esse é meio bugadônico, né? É, esse daqui é meio bugadônico. O Haki do Conquistador, cê é louco, velho. Na moral, velho. Oh, Moshi, caraca. Mano, mas tem muito range, né? Olha o tamanho desse range, galera. Cê é louco. Eu acho que ele, a Megumin aqui, são os fortes e também o Kaneki, velho. Achei muito OP esses. Sério, mano. Ó, também tem aqui... Esse daqui eu não sei qual que é o anime, velho. Eu acho que também é...
Qual que é o nome, velho? É Fate isso aí. Acho que também é Fate. Eu acho, tá, galera? Calma. Deixa eu ver aqui. Oi, esse daqui também é brabo, hein? Esse aqui é brabo. Não queria falar nada, não. Muito bonitinho os ataques desse, velho. Nossa, esse aqui é forte. Sério. Cara, agora é o Kokushibo. Eu acho que é assim que se fala. Mano, Lua Superior 1, cara. Vamos testar, vai. Monzaling, tá. É, o primeiro ataque achei meio pai, hein? Segundo ataque é tipo um tornado. Ah, cara, eu esperava em um terceiro ataque. Tá, o terceiro ataque é da hora. E o quarto? Nossa, o quarto não tem como. A espada dele fica gigante, né, mano? Igual no anime. Caraca, massa, massa. Curti, curti, curti. Deixa eu colocar agora, ó, o Gilgamesh. Gilgamesh, né, no caso. Vamos testar, velho. Tá, espadinha. Beleza. É, esse daqui é meio triste, velho. Ó, o terceiro é massa, hein? Terceiro eu curti. E o Emma. Caraca, velho. Não. Esse é sinistro, rapaz. Esse é sinistro, beleza. Vamos testar aqui. Agora é o Broly, mano. O Broly não tinha ainda. Tá ligado? Deixa eu testar o terceiro. Tá. É aquele Kamehameha pela boca, cara. E o Omega Blaster. Interessante, cara. Eu achei, tipo, aqui, mano, achei meio pai até mesmo o Broly, cara. Vamos ver. Agora a Alice, cara, essa daqui tem até no Anime Fighters, mano. Caraca, mano, os efeitinhos tá muito topzera, galera. Sério, os efeitos tá muito bom, mano. Ó, caraca, velho. Eu curti, na moral, papo reto. Curti a Alice aqui também, muito top os ataques. Rengoku, zera, vamos ver. Caraca, mano, ó o Rengoku. Se liga no Rengokus, mano, eu tô até usando todos os ataques. Caraca, velho. Será que vai mudar a posição igual no anime? Ah, ele podia ter feito aquele ataque, né, galera? Dele virar tudo, cara. Deixa eu ver, ó. Ele tinha... mano. Faltou, hein, galera. Faltou. Deixa eu ver agora mais um aqui. Tá, deixa eu testar aqui o Genos, mano. Ah, não. O Genos eu já tinha. Tipo, dava pra ver. Vamos ver agora. Cara, deixa eu testar o Tatenuyusha aqui, velho. O herói do escudo, brabo. Vamos ver, velho. Cê é louco. Esse aqui é o segundo ataque. Shield Prison. E o quarto. Vamos ver. É, bonzinho, mano. Falar que o Dual Stars é melhor, sabe? Eu já vi o Dual Stars, então eu achei o Dual Stars melhor. Tem outros aqui, galera. Na moral, esse daqui... haja personagem, ó. Esse daqui, por exemplo, deve ser de Halloween, velho. Caraca, mano. Na moral. Na moral, velho. Que é isso? Olha isso, galera. Que isso, rapaz. Nossa. Tem agora até o Sukuna, rapaz. Meu amigo, é o Sukunas. Deixa eu ver o terceiro ataque. É mais de ataque de fogo? Ah, esse aqui é expansão de domínio, ó. Ah, expansão de domínio, cara. Curti, curti. Characters, vamos ver aqui. All Might, mano. All Might tinha. Acho que tinha, né? Não lembro, não. Eu acho que não tinha, não. Vamos ver, ó. Terceiro ataque e o quarto. É, eu achei meio paia, hein? Eu achei o All Might meio paia. Tem um Zoro, mano. Não, esse daqui é hype, cara. Eu tô virando showcase de personagem dando, hein, galera. Esse personagem, esse jogo aqui é muito bom, na moral. Ó, terceiro ataque, quarto, purgatório, né, velho, ó. Mano, massa demais. Ele ainda no time skip, ele tá OP, velho. Tem um Asta, né, velho? Acaso eu já testei. Então vamos ver aqui, velho. Vai, é dos personagens, mano, que eu não vi. Deixa eu ver o Asta. É, o Asta é meio paia, né, velho? Ele deve ser personagem comum na realidade. Ó, mano, ataquezão ali, eu lancei o último. Vamos ver agora, galera. Tem também o arqueiro ali, o Winter Spirit lá, mano. É, rapaz. É, meu amigo. Acabou aqui agora, acho, com os personagens, hein? Mano, os que eu achei mais apelão foi a Alice aqui, velho. Eu achei apelão aqui. A menininha aqui de gelo muito quebrada, hein, velho. O Katakuri eu achei o OP. Eu achei OP, mano. O que mais? O Naruto eu não achei tão OP, hein, mano. Falar pra vocês. Eu achei meio fraquinho até. O Rengoku também achei meio fraquinho. Mano, eu acho que os mais quebrados são esse. O Kaneki também. Porque ele tem, tipo, muita range, tá ligado? Sério, mano. Olha esse ataque aqui, esse terceiro, velho. E o quarto.
Tipo, quando é muito pequeno, fora que ele ativa uma aura ainda, né, velho? Ó, ele fica invencível ainda. Cê é louco, galera. Dá pra spamar demais aqui ainda, esse Kaneki. Cê é louco, mano. Kaneki monstro. Curte, galera. Curte demais. Mas, bom, bora testar numa partida aqui esse nosso poder insano aqui dos personagens, velho. Bom, deixa eu decidir aqui o nosso personagem. Deixa eu olhar a bag, né, cara? Será que tem a lojinha? Deixa eu ver a lojinha, como é que tá. Caraca, esse daqui é broken, mano, na moral. Se desse, eu comprava, mano. Tem mais alguma coisa aqui? Minha irmã, é realmente a gente, tipo, tá com os personagens ainda antigos, né, cara? Então vamos equipar lá, vamos ver. Ah, o Bakugan era o mais forte, mano, que eu tinha desde a última atualização, tá ligado? Não tem muito o que fazer, galera. Vamos pro boss rush, que eu acho que eu tô com o deckzinho meu insano. Ah, tá faltando os personagens de assist, né? Será que eu já equipo aqui? Equipe. Ah, ó, assistem. Vou colocar aqui os que eu achava mais OP. Beleza, coloquei o Rimuru. E eu acho que eu vou colocar aqui, sei lá, mano. Uma casa, velho. Uma casa, tá ligado? Tem até acessório, meu irmão. Que isso? Então bora dar play. Vamos nesse boss rush, que os outros é mais igual estilo Animania e antigamente que vocês sabiam, tá ligado? Deixa eu ver agora realmente como é que é o boss rush, mano. Que os outros era muito de enfrentar Minion e tudo mais. Vamos ver, galera. Tá, carregou aqui, cara. Nossa, que é o Broly. Mano, eu morri em um, velho. Mas aí você tá me zoando. Ainda bem que tem respawn, né, velho? Caraca, mano. Tá. Nossa, foge. Beleza. Vai. Calma, Broly. Relaxa. Nossa, morri. Caraca, velho. Não me espanca. Na moral, fui amassado aqui, velho. Deixa eu ver, vou trocar. Olha, mano, a gente vai tipo summonando os bichos. O Akaza é bom, hein? O Akaza é bom pra gente sair aqui dos ataques dele. Cara, o problema é que o Broly, ele spama, velho, e me mata em um hit. Não dá pra fazer boss rush não, galera. Isso é louco, ainda pegamos o Broly aqui, mano. O cara tá tampando o mapa inteiro. É louco, velho. Vamos ver, bora. Opa, beleza, desviei. Ui, não dá pra dar dash. Ah, cara, não, rapaz, estamos sendo amassados, velho. E olha, logo o mapa de Sword Art Online, cara. Eu acho, né, eu acho. Aí, beleza, vou usar o primeiro ataque. Tá, o Rimuru é bom, mano, pra isso. O Rimuru é topzera. Cara, o Rimuru é muito bom, mano, antigamente, na moral. Opa, skip aqui um pouquinho. No segundo ataque, beleza. Sai. Não, cara. Não, impossível. Impossível, cara. Não tem como. Tem que ter muita gente, tá ligado? E agora, cara, ó, esse daqui dá pra escapar, velho. Porque ele dá aquele avançozão. Deixa eu ver, hein. Ó, ativei a forma aqui. Mano, fui amassado, cara. Não vai ter jeito. Mas, bom, galera, muito obrigado aí a todos vocês. Tamo junto, mano. Obrigadão, velho. Esse foi o jogão insano, né, velho? Saudades dele. É nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui!